Voltou sim. Viu como é que. Ele é só na frente. Se você esconder dele ali. Olha lá, ó. Lá vai o barrigudão. O barrigudão lá vai. Aí vai voar pro outro lado hoje. Focando, velho. Mas é por causa da grade aí, acho que tem que ser esperto. Ê, neném. Lá vai.